Lições bíblicas, jovens. Lição 2. Como os pentecostais interpretam a Bíblia? A paz do Senhor, querido professor, a paz do Senhor, querida professora, é um prazer estar me dirigindo a você para juntos abordarmos algumas questões da lição de hoje, cujo tema é Como pentecostais interpretam a Bíblia. Eu preciso lembrar você que estamos estudando sobre o Espírito Santo e a sua atuação na igreja ao longo desse trimestre que nós denominamos O Vento Sopra Onde Quer. E a interpretação das Sagradas Escrituras é de extrema importância para o crente pentecostal, porque nós não podemos simplesmente fazer a leitura do texto sagrado sem ter os cuidados necessários para entender como aquele texto foi escrito, por quem foi escrito, em que circunstância aquele texto foi produzido, em que língua, em que contexto, enfim, todas essas questões que eu trouxe para os irmãos são questões de extrema importância e dessas questões se ocupa uma ciência chamada hermenêutica, que é a ciência que interpreta os textos. Quando nós falamos de hermenêutica sagrada, hermenêutica bíblica, estamos nos relacionando com a parte da hermenêutica que cuida da interpretação dos textos sagrados. E de que forma a hermenêutica ela se ocupa da interpretação dos textos sagrados? Ela se ocupa levando em consideração determinados princípios que vão nortear a nossa leitura. Como, por exemplo, em que língua aquele texto foi escrito, não é? Sabemos que a Bíblia foi escrita em hebraico, algumas partes em aramaico e o Novo Testamento em grego. Isso faz diferença? Faz. Por quê? Essas línguas são diferentes entre si e nem sempre há uma correlação entre determinadas palavras e muitas vezes nós precisamos entender como essas palavras se relacionam com a nossa própria língua portuguesa, não é? Outro princípio que deve ser observado na interpretação, o contexto em que aquele texto foi escrito. Isso faz diferença? Faz. Por quê? Porque quando você entende o contexto em que determinada narrativa foi produzida, você entende melhor a inserção daquele texto ali dentro daquele texto maior, que é as Sagradas Escrituras. O local em que aquele texto foi produzido também faz uma diferença? Claro que sim. Tudo isso também vai ser abordado pela ciência chamada hermenêutica. Quem foi o autor daquele texto? Não é? Isso também é um outro ponto que nós devemos levar em consideração. Por quê? É preciso ver quem foi que produziu aquele texto, não é? Qual era a formação daquele autor ou daquele escritor. Nós temos na Bíblia Sagrada diversos tipos de pessoas de classes sociais diferentes, culturas diferentes, de níveis de educação também diferentes. Entretanto, Deus utilizou a cada um para trazer a sua revelação e nós não podemos desprezar esse ponto no processo da nossa interpretação. Como também não devemos desprezar a questão relacionada ao gênero literário. Aquele texto está se referindo a quê? É um texto histórico? É um texto poético? É um texto profético? É uma narrativa que se relaciona com os evangelhos? É um texto relacionado à história do Novo Testamento, como Atos dos Apóstolos?
São cartas mais extensas, como as de Paulo, ou são cartas mais curtas e diretas, como as cartas chamadas gerais, escritas particularmente para o grupo da igreja mais voltada ao judaísmo? Então, são pontos de vista que nós devemos levar em consideração antes que iniciemos efetivamente o próprio processo de interpretar a Bíblia Sagrada. E por que que o crente pentecostal precisa e valoriza a interpretação das Sagradas Escrituras? Porque nós partimos do princípio de que, por meio da leitura correta dos textos sagrados, nós vamos proceder com a interpretação igualmente correta destes textos sagrados, ok? Nós devemos levar em consideração que a Bíblia não foi produzida no século XXI no Brasil. Por isso é necessário que nós venhamos a fazer a interpretação desses textos e também, como eu disse aqui, nós temos a leitura, a interpretação e também a aplicação daquele texto para a realidade dos nossos dias. Isso é extremamente necessário? Claro que sim. De nada adianta nós termos um conhecimento teórico sobre aquele texto, quem foi que produziu, o contexto, a data, o local, quem foi o seu autor, se nós não fizermos aquilo que nós chamamos de aplicação para os nossos dias. Por isso, a ideia que nós cremos, a ideia que nós temos certeza que é adequada, é que crentes pentecostais leem as Escrituras, interpretam as Escrituras para que possam também aplicar as Escrituras às suas vidas. E isso precisa efetivamente ser uma constante na vida de todo cristão, seja ele pentecostal ou não. E nós também acreditamos que a leitura correta da Palavra de Deus, a interpretação correta da Palavra de Deus e a aplicação correta da Palavra de Deus podem ser também envolvidas no ensino da Palavra de Deus. Por isso, você, professor de escola dominical, tem o seu ministério relacionado justamente a esse dom que Deus dá à igreja. Deus deu à igreja apóstolos, profetas, evangelistas, pastores e doutores, em outras versões, mestre. Então, você também tem o seu ministério, e o seu ministério de ensino passa pela leitura, pela interpretação e pela aplicação igualmente correta da Palavra de nosso Deus, ok? Nós, como pentecostais, acreditamos muito, com toda certeza, de que a Bíblia é a Palavra de Deus. Durante muito tempo, principalmente no final do século XIX e início do século XX, se levantou no meio cristão uma teologia que colocava a Bíblia Sagrada como sendo um livro que não deveria ser lido sobre a perspectiva mais sobrenatural, como se um Deus vivo e verdadeiro estivesse realmente conduzindo tudo aquilo que a Bíblia estava narrando, estava trazendo, estava relatando, muito menos ainda um Deus invisível e poderoso estaria inspirando homens a produzirem o texto sagrado. Essa teologia, ela foi muito perniciosa para a igreja, daí que nós, como crentes pentecostais, deixamos claro a todos aqueles com os quais nós convivemos que o crente pentecostal acredita que a Bíblia é a Palavra de Deus. A Bíblia não contém a Palavra de Deus, como alguns pesquisadores tentam alegar, trazendo aquela ideia de que se ela contém a Palavra de Deus, ela também contém mais alguma coisa que não é a Palavra de Deus. Pelo contrário, nós, como crentes pentecostais, acreditamos que a Bíblia não contém a Palavra de Deus. A Bíblia é a Palavra de Deus. Até porque a própria Bíblia deixa claro que a revelação trazida de Deus, a profecia que Deus traz, ela não foi produzida pela vontade do homem, mas homens santos, inspirados pelo Espírito de Deus, foram movidos a produzir esses textos que hoje nós temos em mãos e que nos revelam quem Deus é, quais são os seus planos, como ele se relaciona conosco, quem é Jesus, quem é o Espírito Santo e, no final de todas as coisas, também o que há de acontecer. Então, nós temos, como crentes pentecostais, a certeza de que a Bíblia é a Palavra de Deus, ok? Aqui entra uma questão também muito importante de interpretação. Crentes pentecostais acreditam que em nossos dias é possível a manifestação do Espírito Santo de Deus como descritas nos Evangelhos, no livro de Atos, nas cartas, e também alguns trechos do Apocalipse que mostram também a atuação do Espírito Santo de Deus em nossos dias. Por que que nós estamos dizendo isso? Muitas pessoas questionam, levando em consideração que os crentes pentecostais não têm apreço pela Palavra de Deus ou que estudam pouco a Palavra de Deus,
Nós devemos levar em consideração que crentes pentecostais creem na literalidade do texto sagrado. Quando a Bíblia diz, por exemplo, que quando menciona Jesus, em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, nós acreditamos que não é para fazer uma conferência para saber se uma pessoa tem um problema psicológico, se ela tem uma esquizofrenia ou coisa parecida. Nós acreditamos que esses problemas existam, mas se há um espírito maligno oprimindo uma pessoa, o crente pentecostal, ele crendo naquilo que Jesus falou, em meu nome expulsarão demônios, ele vai lá e liberta aquela pessoa em nome de Jesus. Por quê? Nós cremos na literalidade do texto sagrado. É claro, nós também sabemos que há textos na Bíblia que não devem ser interpretados ou considerados de uma forma literal, como por exemplo quando Jesus diz, eu sou o pão da vida. Jesus não era um pedaço de pão. Entretanto, ali ele faz uma comparação para explicar a sua vocação, o seu ministério, como ele ia ali agir. E para a gente completar então essa questão relacionada à hermenêutica do pentecostal, não é? Quando o apóstolo Pedro ele sai daquele momento ali em Atos 2, cheio do Espírito, e vê aquelas pessoas do lado de fora dizendo, olha, quem são esses que estão falando? Eles estão falando em línguas que nós entendemos e eles não, eram línguas que os discípulos não tinham aprendido a falar, e tem aquela discussão entre a multidão que está ali no dia de Pentecostes. E o que ocorre? O apóstolo Pedro, ouvindo aquelas colocações daquelas pessoas e cheio do Espírito Santo, ele vai dizer, irmãos, olha, o que está acontecendo aqui é aquilo que foi profetizado por Joel. Então, observe que o apóstolo Pedro ele remonta às Escrituras do Antigo Testamento, e diga-se de passagem, as Escrituras do Antigo Testamento eram a Bíblia da Igreja Primitiva, ok? Então, Pedro remonta às Escrituras, e quando ele remonta, ele diz, o que está acontecendo hoje é aquilo que Joel profetizou, ou seja, Pedro interpreta, ele também vai explicar, e vai ensinar, ou no caso especificamente, pregar sobre aquilo que havia acontecido efetivamente ali em Atos 2, nos dias de Pentecostes. Por isso, nós entendemos que os pentecostais interpretam a Bíblia Sagrada de uma forma muito clara e especial. Nós não cremos que a experiência pessoal efetivamente deve se sobressair ou deve ter uma preponderância, uma superioridade à palavra de Deus. Pelo contrário, nós acreditamos que como crentes pentecostais, a nossa experiência pessoal deve estar sujeita aos mandatos da palavra de nosso Senhor. Então, que Deus abençoe muito o seu ministério, a sua aula, que Deus abençoe os seus alunos, que você tenha um momento especial, não apenas para estudar a palavra de Deus, mas também orar, ter o seu momento devocional com Deus e estar pronto para interpretar a Bíblia Sagrada, não apenas interpretar, mas também aplicar e ensinar. Deus abençoe você. CPAD, a editora da Escola Dominical.